caminhar perverso de todos os males, livre o teu povo, ó Santo e poderoso Deus de Israel. Assim seja com cada familiar representado. Que todos tenham um bom domingo, que todos comemorem que é a verdadeira Páscoa, que é a passagem da morte para a vida, da escravidão para a fartura, meu Pai. Oh, meu Deus, todos têm uma semana vitoriosa. Leva o teu povo em paz e segurança. Em nome de Jesus.